esgalhada e seca. Os seus frutos eram cadáveres ou corvos. Ninguém se lembrava que tivesse dado folhas, nem flor. A árvore enorme que havia séculos servia de forca. Ninguém se deitava à sua sombra e até o sol fugia da árvore estarrecida e hirta, que havia séculos servia de forca. Em frente ficava o Palácio Real, construído num bloco de pedra escura, e só o rei, de alma igual à sua alma, nua e trágica, se pusera à mala, a árvore triste que havia séculos servia de forca. Que doença estranha, lenta mas tenaz, matava o rei. Só amava os crepúsculos, as agonias da luz, o passado, e a multidão silenciosa vinha vê-lo ao fim da tarde, de cabeça encostada aos vidros das janelas, fixo, o olhar nas águas verdes e limosas e no espectro da árvore levantada diante do palácio. Tudo que era vivo fugira de ao pé dele, porque o rei mandava punir a mocidade e o amor, e, 10 léguas à roda, o país tinha sido assolado pelos seus guerreiros brutais. Mandara queimar tudo, devastar tudo no seu reino, nem uma folha, nem uma ave, nem um sinal de vida. De pé, unicamente a árvore, desde séculos estarrecida e hirta, a árvore maldita que no seu reino servia de forca. No silêncio tumular do palácio, os passos do rei ecoavam pelos corredores desertos, lentos ou precipitados, conforme o pensamento tenaz que o devorava, gastando, pouco a pouco, as lajes duras do chão. Não podia amar, nem a voluptuosidade, nem o ideal, nem o amor, nem a carne láctea das mulheres. Tudo lhe era vedado. Horas atrás de horas se ouviam no palácio os passos do rei doente. Toda a noite, a rondar, a rondar, a rondar. Sucedeu que veio a primavera e todas as árvores para lá do território assolado estremeceram e se cobriram de flor. Borboletas noivavam no azul e 2 mendigos amorosos de países lendários entraram e se perderam naquela terra praguenta. Ela envolta na poalha dos cabelos louros, ele feliz e esbelto, preso ao seu olhar. Eram pobres, e assim, apenas vestidos, vieram enlaçados com a primavera, cobrindo a terra erma que calcavam de vida e de amor. Eram pobres e felizes. Flores esvoaçam pela sua nudez, e as macieiras dos quintais deitavam galhos, fora dos muros, de propósito para os ver passar. Azul, sonho. Toda a atmosfera estremecia. Só o rei no palácio deserto, vivia braço a braço com a dor. A vida, a luz, as árvores enojavam-no. Queria todo o país negro, deserto, e o amor que trespassava a terra e os bichos, a própria morte que tudo transforma, lhe parecia uma abominação e afronta. Odiava a vida. Mas deitava-se e sentia palpitar as fragas, o palpitar da primavera, da vida, da luz. Os montes eram seios duros, as árvores cabelos ao vento. Para não ver a beleza da natureza em flor, o rei encerrava-se no palácio construído de um bloco de pedra e sozinho ficava então, de olhos postos na árvore.
Contemplava a árvore. Tal como o rei, a árvore era seca e hirta. Fora-o sempre. E os seus frutos, cadáveres ou corvos. À passagem de abril e dos mendigos amorosos, tudo à volta se transformava. Só a árvore se quedava inerte diante da vida e do amor. A árvore trágica que havia séculos servia de forca. Um dia, o rei soube que dois seres felizes, dois amantes apaixonados, haviam transposto as fronteiras do seu reino, e mandou-os logo prender. Prendeu-os. Nas últimas noites, sentiram-os nos espinheiros, nos sapos dos caminhos que pareciam estáticos, nas coisas que estremeciam, na noite magnética cheia de murmúrios, e no vento que atirava para o castelo ramos de árvores luminosos. Punha-se de ouvido à escuta, e a terra, a noite e o mar, sufocados, iam talvez falar. Iam enfim falar. Quando os soldados trouxeram ao palácio os dois seres apaixonados, com eles entrou um bafo novo. Cheiravam a sol, à alegria, à luz e à lama dos caminhos. A vida rompeu por aquele túmulo dentro e, pois que iam morrer, dir-se-ia que a morte, em lugar da foice simbólica, pela primeira vez trazia nas mãos um ramo de árvore. Eram dois mendigos e amavam-se. Nem sequer eram extraordinariamente belos, mas deles irradiava uma força imensa. Daquela moça sardenta com resquícios de palha pegados aos cabelos. Daquele homem cuja carne aparecia entre os farrapos. De tanto se amarem, eles não davam pelo rei. Não davam pela morte. Amavam-se e o rei ia matá-los. Atreviam-se num país que o rei mandara assolar. Destruir, para que nunca mais diante de seus olhos pudesse aparecer a imagem da vida e do amor. Olhou-os o rei, durante alguns minutos em silêncio, e eles eram a luz do amor. Então o rei fez um gesto aos carrascos, que logo se apoderaram deles e os levaram. Levaram-nos para a morte. Sorriam-se os mendigos apaixonados, cheios de terra e ervas, e elevados, olharam um para o outro, com ternura, ignorando o que se passava em volta. Olhos nos olhos, mãos nas mãos, mãos nas mãos. Noite negra, noite negra. A árvore onde os dois amantes haviam sido enforcados mal se distinguia no escuro, mas lá vinha um frêmito, a sua agonia talvez, e uma claridade, os seus corpos de certo. Em vão o rei reduzira tudo a cinzas. Por baixo das cinzas latejava a vida, o amor. Toda a terra parecia fermentar de amor. Ouvia murmúrios. Se as árvores falassem, se as árvores e as coisas dissessem tudo o que sabem, e a água chalrava, perdia-se em fios pela terra. Mas então ele não mandara secar as fontes? Vozes mais vozes, ainda no escuro, a voz baixinha e humilde das árvores cheias de folhas, que o vento chegava umas para as outras. Mas então ele não mandara despir para sempre as árvores? Pior, mais fundo ainda, no negrume opaco da noite, surgia o sussurro da vida. Como se ele não tivesse mandado espezinhar a vida. Encostado à muralha, o rei passou a noite absorto. As nuvens galopavam, o grasnido dos corvos afligia-o. Porque não iria o rei também ser macieira, mendigos, humos? Porque não iria o rei transformar a dor em felicidade, beber o sol arrastado no aluvião da vida? Oh, como o rei odiava a mocidade, a ternura, os lábios moços que se beijavam. Só a árvore esgalhada e seca o prendia ainda, a árvore sinistra que no seu reino servia de forca. O rei ficou até de manhã de olhos postos naquele fantasma triste e enorme, negro como as ideias negras que descia, seco como a sua própria alma, a árvore desmedida que no seu reino servia de forca. E começaram os cerros a tingir-se de violeta, as árvores a azular,
e a forca, em que o rei se absorvia, começou a destacar-se entre a névoa, a árvore esgalhada e imensa que havia séculos perdera a seiva e a vida. Súbito, o rei ficou imóvel de espanto. Imóvel de espanto. Aquecida com o amor de dois mendigos, a árvore tinha o ramo em que pendiam os amantes enforcados, cheinho de flor, cheinho de flor. Dura e má como as pragas, juntaram no ramo que a cobria, toda a flor que a terra assolada não pudera produzir, toda a flor, flores, era nada, era quase nada, algumas flores miudinhas, prestes a sumirem-se ao primeiro sopro, flores miudinhas. Nos seus braços, a árvore vira sido enforcados muitos desgraçados, e as suas raízes mortas pelas lágrimas da aflição, que choraram. A árvore, tolhida com os gritos, com o sangue dos homens, não bebia água, nem sugava humus. A árvore vira passar homens, primaveras e reinados, sem se comover, mão arrepelada a amaldiçoar a terra e o castelo. Assistira a transformações de solo, a tempestades, a cataclismos e a guerras, sempre petrificada como a morte. E naquela noite, a árvore trespassada pelo amor dos dois mendigos, a árvore desentranhara-se em ternura, como se nela se concentrasse toda a paixão. A primavera e o noivado da terra, a árvore maldita que desde séculos servia de forca, recebeu o amor dos dois amantes e libertou-os para a primavera em amor.